Rapaz, o Rio Gavião encheu pra caramba mesmo, ó. Olha só. Não tem nem como ir na represa mais que fica ali na frente lá, ó. A represa tá tampada, ó. Até a roda d'água que tem aqui no, na fazenda aqui do senhor Geraldo Vieira foi tampada lá. Olha lá, ali a Sapucaia.